Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos ao segundo vídeo do meu guia para o World Conquest do Europa Universalis 4. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Galera, como vocês sabem, eu sou o Aka, é um prazer ter vocês aqui me assistindo e hoje eu vou falar sobre o que você tem que fazer no early game, que é o período aqui que eu vou considerar de 1444 até 1550 para estruturar o seu World Conquest. Galera, como eu falei no primeiro vídeo, tá? Só que recapitulando aqui, você vai começar com uma nação maior. Pelo amor de Deus, não comece com uma OPM ou uma nação que tem uma situação muito difícil de início de jogo para tentar um World Conquest. Deixa essas coisas para quando você tiver um pouco mais de conhecimento. Ou se você já tem mais conhecimento do jogo e simplesmente quer seguir meu guia, comece então com a sua OPM, faça o que você tem que fazer, as adaptações que você tem que fazer no seu início de jogo e depois siga o meu tutorial que ele também vai funcionar, tá bom? Galera, a primeira coisa que você tem que tomar cuidado, a primeira coisa que você tem que aprender a gerenciar, e isso vai ser em qualquer época, mas ela é extremamente importante aqui no early game, é o seu Aggressive Expansion. Então, a primeira coisa que eu digo para você é o seguinte: você vai tentar pegar o bônus de era de Aggressive Expansion o mais rápido possível. Por quê? Porque a partir do momento que você pega isso, você já começa a ganhar menos Aggressive Expansion em cada um dos seus avanços, em cada uma das suas conquistas. E isso faz uma enorme diferença, tá bom? Além disso, galera, falando de avanços e conquistas, o que eu quero que você faça? Faça conquistas pequenas, pegue poucas províncias, pegue muito dinheiro, pegue trade power, tá? Faça conquistas pequenas, não saia expandindo igual um maluco de início do jogo. Isso é ruim, você precisa dos seus pontos monárquicos, você precisa de pontos administrativos. Eles são valiosos, você tem que pegar seus grupos de ideias o mais rápido possível. Esse é o seu principal objetivo aqui no início do jogo. E não sair conquistando territórios, acumulando Aggressive Expansion e inimigos e formando coalizões. Se você formar uma coalizão no início do jogo, isso não é bom, galera. O efeito é muito ruim no início, e esse efeito ele vai ter um reflexo muito pior lá na frente, certo? Europa Universalis 4 é um jogo de snowball. Quanto melhor você tá no início do jogo, melhor você vai estar no final do jogo. Querendo ou não, isso é uma verdade suprema dentro do Europa Universalis 4. Então, se você tá começando o seu World Conquest, o que você vai fazer em 1444 a 1550? Primeiramente, controlar o máximo possível seu Aggressive Expansion. Como que você vai fazer isso? Pegando o seu bônus de era, tá? Que diminui o Aggressive Expansion. Depois, fazer conquistas menores, de preferência fazer conquistas de rivais, fazer conquistas em nações onde você tem 100% ou próximo disso de Spy Network. Sim, galera, se você tiver Spy Network e tiver claim no que você está querendo pegar, você ganha menos Aggressive Expansion, você vai acumular prestígio. Quanto mais prestígio você tem, menor é o Aggressive Expansion que você pega. Então, tudo isso soma, todos os pouquinhos soma, e quando você vê, você está diminuindo seu Aggressive Expansion em 40%. E isso faz uma enorme diferença, galera. Muita diferença. Outro segredo, tá? Mais um segredo. Esse aqui é boa. Para você controlar o seu Aggressive Expansion e ainda conseguir expandir e aumentar muito seu poder, galera. O que você vai fazer? Você vai abusar de reconquistas. Você vai fazer todas as reconquistas que você puder. Se você tem uma opção de guerra, de conquista, um monte de território, ou reconquistar 2, 3 territórios, você vai reconquistar os territórios. Reconquista, galera, diminui muito o seu Aggressive Expansion. Se você não tem territórios para fazer reconquista, o que você vai fazer, galera? Você vai fazer um pequeno claim numa província estratégica. Você vai atacar o seu inimigo, você vai pegar essa província, vai pegar dinheiro, vai pegar War Reparations, tá? E se sobrar pontos de War Score, você vai pegar Trade Power. Repara, galera, a província, dinheiro, War Reparation, nessa ordem, essa é a sua prioridade: a província, estratégica, dinheiro, War Reparation. Se sobrar pontos de War Score, Trade Power. É isso que você vai fazer.
Ah, Waka, qual província que eu escolho? Vou te contar. Você vai escolher a província que você consegue liberar um vassalo e que esse vassalo tem o maior número de cores possíveis para você fazer reconquista. Não precisa ser exatamente na nação que você acabou de atacar, mas desde que ele seja uma nação que tenha diversos cores que você vai poder abusar da reconquista desses cores, é essa província que você precisa, é esse vassalo que você vai precisar soltar, tudo bem? Galera, início do jogo, abusa de vassalo. Vassalo é muito melhor do que um aliado, tá? Por que que um vassalo é melhor que um aliado? Porque em toda guerra que você entrar, o seu vassalo vai entrar junto. Não é verdade para os aliados, tudo bem? Aliados, eles servem muito mais para uma proteção para ninguém te atacar do que exatamente para as suas guerras. As suas guerras meio que contam somente com suas forças e as forças dos seus vassalos. Obviamente, galera, de novo, estamos falando aqui de nível intermediário, estamos falando de uma nação já estabelecida. Se isso fosse diferente, você teria que fazer um pouquinho diferente nessa parte. Você ia depender de vassalos para algumas coisas e tudo mais. Mas é isso que você tem que fazer. Galera, outra coisa importantíssima, tá? Outra coisa importantíssima. O que que você tem que focar também no início do jogo? Você pegou dinheiro, você pegou a sua província estratégica, você pegou trade power. Outra coisa muito importante, você precisa de Power Projection. Você precisa manter o seu Power Projection sempre acima de 50. Ele vai te dar bônus de pontos monárquicos mensais gerados no mês. Mensais gerados no mês é legal. Mas enfim, ele vai te dar bônus de pontos monárquicos gerados mensalmente, tá, galera? E além disso, ele vai te dar muitos bônus na hora de atacar outras nações, como moral e coisas desse tipo. Ele vai te dar trade power, vai dar coisas desse tipo que são muito valiosas no início do jogo. Todo pouquinho conta, galera. Todo pouquinho conta. Então, se você tem um rival, você quer só uma província, ataca esse rival, pega só essa província, pega dinheiro e faz humiliate. O primeiro rival que você atacar no início do jogo, faça show strength para fazer o bônus de era, para você começar a acumular os pontos de era e liberar um bônus de agressividade expansion mais rápido. Então, é isso que você tem que focar, galera. Dinheiro, poucas províncias, muitos vassalos. Não passe o seu limite diplomático, galera. Não passe, tá? Se você for ultrapassar o seu limite diplomático, ultrapasse em um, no máximo dois. Os pontos diplomáticos no início do jogo são valiosos, sim, para esse guia. Vocês vão entender o porquê daqui a pouco. Ainda não te falei tudo. Isso eu tô falando do início, tá bom? Então, galera, de novo. Província estratégica. Power Projection. Dinheiro, War Reparations e Trade Power. É isso que você quer. Além disso, abusar de reconquistas, abusar do uso de vassalos. Vassalos são extremamente poderosos no início do jogo. Ele te dá Force Limit, ele te dá uma fonte de Manpower que você não... uma fonte a mais de Manpower, tá? E além disso, ele vai entrar em todas as guerras que você entrar. Isso é valiosíssimo. E uma província que eventualmente não tem um forte, por exemplo, vai começar a contar como um forte para a capital do vassalo, certo? Então só aí você já ganha bastante também. E além disso, quando você conquistar alguns fortes e você tiver que estender a sua guerra, você pode passar aquela província do forte para o seu vassalo, para que ele fique com prejuízo mensal, não você. Se o seu vassalo quebrar, tudo bem, ele é um cara com uma, duas províncias, não tem problema nenhum. Agora, se você quebrar, isso é um problema, certo? Depois, galera, entendido essa fase, tá? O que que você vai focar, então? A coisa que você vai focar é em conseguir o seu primeiro grupo de ideia. A partir do momento que você pegou o seu primeiro grupo de ideias, você vai pegar ideias de exploração, galera. Você tem que focar na colonização das Américas, tá? Mais em particular, você tem que focar nas melhores colônias das Américas, tá? Se você não sabe quais são as melhores colônias das Américas, eu fiz um vídeo, fiz um corte do Waka, onde eu falo sobre os melhores lugares para se colonizar. Foca naquilo, tá? Foca naquilo, colonize as Américas. Coloniza as Américas. Outra coisa, muita gente acha que colonizar, e isso eu falei no corte, acha que colonizar é colocar o colonizador lá e esperar 20 anos para a colônia ficar pronta. Galera, colonizar no início do jogo não é isso. Colonizar no início do jogo não é isso, galera. Não, não façam isso, pelo amor de Deus. 20 anos para uma província, você está perdendo dinheiro. Não é isso que você vai fazer. O que você vai fazer é abrir o meu vídeo, o corte do Waka, onde eu falo sobre os melhores lugares para colonizar,
os melhores jeitos de colonizar e vai seguir aquele vídeo. Lá eu explico direitinho a estratégia que você tem que fazer para colonizar. Então você vai colonizar as Américas, galera. Ah, Waka, mas eu comecei com a nação na Ásia. Eu ainda tenho que colonizar as Américas? Tem. Você tem que colonizar as Américas. Colonize as Américas. Tá bom? Colonize as Américas. É isso que você vai fazer. Ah, Waka, por que? Não entendo. Tudo bem, vou te explicar. E essa é uma ótima pergunta. Uma das melhores maneiras de se alavancar economicamente no início do jogo é através da colonização. Porque se você colonizar os lugares corretos, esses lugares vão te começar a te prover Treasury Boats, se não me engano, tá? Basicamente, eles vão começar a mandar navios cheios de dinheiro para você. Uma, duas, três vezes ao ano, às vezes, tá? Não cada nação colonial, mas se você tiver três nações coloniais, provavelmente vão ser três navios cheios de dinheiro, não por ano, mas a cada dois anos, alguma coisa assim. E isso é extremamente valioso no início do jogo. Você precisa de dinheiro, não tem nada que gera tanto dinheiro assim, a não ser as nações coloniais. Além disso, quando você entrar numa guerra, suas nações coloniais, ela também vai entrar, então ela vai contar como força de aliança. Tá? Os inimigos às vezes tremem só de olhar a sua força da aliança. Além disso, as suas nações coloniais, elas vão te prover Force Limit e vão te prover Trade Power. Isso é maravilhoso, faça isso. Você precisa desses caras. Depois, galera, que você conseguiu fazer tudo isso, você já está colonizando as Américas e está sobrando. Antes de eu falar desse ponto, tem outro ponto importante, galera. Não adianta você colonizar, tá? Não adianta se você não dominar um bom ponto, um bom trade note. O que que você quer fazer? O que significa dominar um bom trade note? Significa que você vai tentar pegar um end node de preferência, ou um quase end node, tá? O que eu chamo de end node? Genoa, o trade node de Genoa, o trade node de Veneza, o trade node do canal inglês. Esses são ótimos trade nodes, são ótimos, excelentes, tá? Mas em toda a região do mapa tem pelo menos um ótimo trade node. Não ótimo, mas tem um ótimo, e esses outros eu falei que são excelentes. Pronto, é isso, tá? Então tem ótimos, por exemplo, o de Constantinopla, ele é ótimo. O de Sevilha, ele é ótimo. O de Beijing, se não me engano. O das Spice Islands, eu esqueci o nome do trade node lá agora, mas ele também é maravilhoso, tá? Então todo ponto do mapa, ele tem pelo menos um bom trade node. Você vai tentar dominar esse trade node. Por quê? Porque ele vai ser sua principal fonte de dinheiro eventualmente. Talvez não agora, talvez não exatamente no iniciozinho do jogo, mas você vai perceber, se você seguir esse guia que eu tô te falando, quando você terminar o early game, provavelmente o comércio vai ser sua principal fonte econômica, tudo bem? Galera, depois que você dominou esse trade node, você já colonizou, você já entendeu que você tem que abusar das reconquistas e tudo mais, você, se sobrar dinheiro, tá? Você fez uma guerra ali, sobrou 100, 200, 300 ducatos, o que que você vai fazer? Você sempre vai tentar construir workshops em bons lugares, tá? Em lugares que o goods produced é bom. Você vai tentar construir churches para aumentar a sua taxa, também em bons lugares, um lugar que faça diferença no seu dinheiro, tá? Qualquer coisa acima de 0, 10 já é muita coisa, tá, galera? 0,9 às vezes você já tem que cogitar fazer com essas primeiras construções. E você vai construir barracks para aumentar a quantidade de manpower que você tem. Quais ideias desta fase? Primeira ideia, como eu comentei para vocês, é a ideia de exploração. Por quê? Isso vai te permitir explorar, isso vai te permitir colonizar as Américas, que é fator fundamental desse guia. Depois disso, galera, você vai pegar ideias religiosas. Sim, religiosas. Por quê? Porque com ideias religiosas você vai habilitar as guerras religiosas, as cruzadas. E as cruzadas, quando você declarar guerra, você não vai precisar, quando você completa, né, o grupo de ideias religiosas, você libera as cruzadas. E com o caos de cruzada, quando você declarar uma guerra, você não vai precisar pagar pontos diplomáticos por uma província onde você não tem core, onde você não tem claim para pegar ela para você. E isso é extremamente valioso. E além disso, ela vai te permitir converter diversas províncias mais barato, e talvez províncias que você não conseguiria converter se você não tivesse ideias religiosas. Converter províncias no início do jogo é um fator muito importante por diversos motivos. Entre eles, tá, um dos principais motivos é diminuir a quantidade de unrest da sua nação. Galera, você tem que evitar unrest
a qualquer custo, tá? A qualquer custo. De preferência, você vai dominar, você vai conquistar uma província e você vai aumentar a autonomia dessa província para você tentar não dar spawn nos rebeldes daquela província, tá? Enquanto você faz core, você vai tentar sempre fazer isso, a não ser províncias estratégicas para esse caso. Quais são as províncias estratégicas para esses casos? Províncias que têm importantes centros de comércio, certo? Que aumenta lá o trade power da província. Províncias que têm um ótimo goods produced, ouro, cloth, silk, coisas desse tipo. Você também não vai tentar fazer isso, para você tirar o maior proveito possível já no início do jogo. E algumas outras províncias que você julgar que não vale a pena fazer isso, tá bom? Província de alto desenvolvimento, coisas desse tipo. Então, galera, você vai tentar evitar o máximo possível unrest. Conquistou uma província, aumenta a autonomia, faz core. Se é uma província estratégica, de acordo com os pontos que eu falei, você não aumenta, mas de preferência você coloca um exército em cima para tentar suprimir a quantidade de unrest daquela província e tentar fazer com que ela não dê rebeldes. Rebeldes no início do jogo são muito ruins, porque vai fazer você gastar menos power à toa e vai fazer você muitas vezes deixar de declarar guerras que seriam oportunidades para você. Galera, então, só recapitulando, tá? Recapitulando tudo, passando a régua aqui, fechando essa parte do early game, o que você vai fazer? Você vai abusar de reconquistas, você vai controlar o seu aggressive expansion o máximo possível, você vai colonizar as Américas, você vai evitar unrest e você vai pegar as ideias de exploração e religiosa, tá? Se sobrar aí, você já tiver no terceiro grupo, você vai pegar o grupo administrativo. Por que administrativo? Porque administrativo, o segundo ponto do administrativo é muito interessante, vai diminuir o custo de você fazer cores em províncias. Lembra, no início do jogo você não vai fazer muitos cores em províncias, mas a partir do mid-game você vai começar a fazer muitos cores. E pegar ideias administrativas diminui em 15% o seu tempo e a quantidade de pontos administrativos investido para fazer core faz uma enorme diferença. Então, exploração, religioso, administrativo. Tudo bem? Espero que eu tenha dividido bem esse tutorial para vocês, galera. Se ficou com qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Se você gostou, deixa aqui daquele like aqui. Vai ser muito legal poder discutir aqui com vocês. Se você tem uma dúvida e quer ser atendido rapidamente, vem pro Discord, conversa comigo lá. Tem um chatzinho só para Europa Universalis 4, que a gente pode discutir todas as nossas ideias lá. No próximo vídeo, eu vou falar sobre o mid-game, que compreende o ano de 1551, terminando o early game, até 1675, e nesse período tem coisas muito importantes a serem feitas se você quer atingir o seu primeiro World Conquest. Aquele abraço do Aka e até mais! Tchau, tchau!